um carro voador para transportar pessoas. Ele já existe e o Domingo Espetacular foi conferir. Você vai ver agora como foi o primeiro voo de um brasileiro nesse veículo. Guarde bem esse nome, eVTOL. O primeiro veículo elétrico de pouso e decolagem verticais. Uma espécie de protótipo do carro voador. O Domingo Espetacular foi até a China acompanhar o primeiro brasileiro a voar neste veículo. O Brasil também está na corrida por carros voadores. Nós encontramos um protótipo em Carapicuíba, na Grande São Paulo. É até difícil de acreditar, mas o carro voador, que a gente tinha o costume de assistir nos filmes de ficção científica, está aqui bem pertinho da gente no Brasil, há poucos meses de subir para o céu. Aqui dentro, olha só, é pequeno, mas confortável. Tem um cinto de segurança, como nos carros comuns. Dá para esticar a perna e também observar a paisagem lá fora. Na tela, o passageiro consegue acompanhar o voo, que pode durar até 20 minutos. E aí, você teria coragem de voar num desse? Eu teria. Mas ainda temos de esperar um pouco. Não há autorização para ligar os motores. E só deve entrar em operação no segundo semestre do ano que vem. O preço estimado para a venda é de R$ 2.700.000. Quando o carro voador subir, as pessoas poderão se deslocar com mais rapidez. Um trajeto de uma hora de carro, por exemplo, vai ser feito em 15 minutos. Então, se a gente fizer Guarulhos-Congonhas, aeroporto de Guarulhos para aeroporto de Congonhas, dá mais ou menos 30 quilômetros em linha reta. Vai demorar mais ou menos 15 minutos para fazer esse trajeto e você vai gastar R$ 12 de eletricidade. A fábrica que construiu o protótipo foi fundada há 10 anos. E nesse tempo todo se dedicou à pesquisa e desenvolvimento de drones. Rodrigo conheceu vários modelos. Este aqui foi criado para ajudar os bombeiros no combate a incêndios. Tem o drone para entrega de mercadorias. Nenhum dos drones é controlado por pessoa nenhuma. É tudo pelo software de inteligência artificial de alta precisão, onde vai proporcionar todas as rotas que será realizado no trajeto, seja de transporte de pessoas comercial ou transporte de cargos ou qualquer outra necessidade de serviço público. E aqui está o protótipo do que vai transportar pessoas. Olha só, gente, como é por dentro. Rodrigo recebe as orientações de segurança. Você precisa apertar o cinto e não pode abrir a porta durante o voo. Ok, perfect. Olha, confesso que tá dando um friozinho na barriga, mas vai ser uma experiência espetacular. Que adrenalina! Vamos lá, vamos lá. E está ligando. E vamos levantar voo, gente. Olha lá. Preparado? Rodrigo ganhou os céus. Por questão de segurança, o voo é apenas vertical. O carro voador ainda não tem liberação para percorrer grandes distâncias dentro da cidade. A empresa já fez mais de 47 mil testes em 15 países com voos longos sobre cidades, mares e florestas. Foram voos individuais e coletivos, com vários drones se cruzando no céu. E aqui nós vamos aterrissando. Já vai terminando a viagem. Aqui tá tudo certo, gente. Tô inteiro. Pousamos. Aê. Foi uma experiência incrível, gente. E agora vem o pessoal aqui, abrir a porta aqui pra mim. E, uau,
Impressionante. O diretor financeiro da empresa explica que os testes servem para prevenir falhas e para que tudo corra bem. Nós temos um sistema de comando e controle central no chão. Então, eventualmente, nós poderíamos ter centenas, até milhares de VTOL voando no céu ao mesmo tempo. A Embraer, empresa brasileira de aeronaves, uma das maiores do mundo, também tem a sua versão do carro voador. A primeira foto do protótipo, construído em Taubaté, no estado de São Paulo, foi revelada há poucos dias. Só que esse vai precisar de um piloto. Os testes estão previstos para começar no ano que vem. A Embraer já tem 3 mil encomendas. Então, prepare-se. Falta pouco para as viagens urbanas cortarem os céus do Brasil. Já imaginou sair voando por aí num desses?